canal Saúde na Estrada está em terras cearenses para conhecer dois projetos na área de saúde pública que vem dando certo e reduzindo as taxas de mortalidade infantil no estado. O Agente de Saúde Adolescente e o Mãe Social. No meio do caminho da estrada de terra, entre tantos buracos, a montanha de areia disputa a atenção dos motoristas. Mas é só mudar o ponto de vista que a paisagem inóspita dá lugar ao verde do manguezal. Estamos a caminho do município de Eusébio. Já foi um dos maiores problemas de saúde pública no país, vem sendo constantemente combatido, a mortalidade infantil. Segundo o último relatório do Unicef, divulgado em 2013, a redução da taxa de mortalidade entre crianças menores de 5 anos caiu 77% em 22 anos. Entre os menores de 1 ano, a mortalidade diminuiu 75%. E os resultados positivos não param por aí. O Nordeste foi a região que registrou maior redução entre 1990 e 2012. O Ceará é o segundo estado do Brasil com a maior queda. E é no município de Eusébio que está a menor taxa de mortalidade infantil do Ceará. A redução de 2009 para 2012 foi de 15 para 9 mortes por 1.000 nascidos vivos. Aqui no Eusébio, nosso primeiro cuidado, já 8 anos atrás, foi implantar programa de saúde na família cobrindo 100% da população e criar programas adicionais de atendimento à faixa mais vulnerável, criança de 0 a 2, que aqui nós atendemos 0 a 3 e 0 a 6. Grande parte desse mérito vem de mulheres como Eurileide. A agente comunitária de saúde visita as famílias da região, acompanha o processo de crescimento de crianças, verifica o cartão de vacinação e informa sobre cuidados com a saúde. Essa estratégia virou política estadual no Ceará nos anos 80 e foi precursora do programa Saúde da Família. O agente comunitário de saúde é o elo que liga a comunidade à unidade de saúde. E quando se adquire confiança, é mais fácil o contato, certo? É mais fácil a família me passar informações que geralmente não daria para uma pessoa estranha. Não existia atendimento para todos. Hoje nós criamos a política de, nenhum a menos, de procurar as pessoas. Então, mesmo que a pessoa não queira, esqueceu de fazer o pré-natal, nós buscamos em casa. Esqueceu de trazer a criança para vacinar, nós buscamos em casa. Os agentes comunitários de saúde são muito importantes nessa busca. Um outro tipo de agente de saúde vem ajudando a reduzir ainda mais os números de mortalidade infantil na cidade de Eusébio. É o ASA, o agente de saúde adolescente. Eles têm em comum principalmente as ações educativas, né? Trabalham na promoção da saúde, tanto o agente comunitário como o ASA, né? O agente comunitário de saúde trabalha casa a casa, com as famílias casa a casa. E o agente de saúde adolescente, ele trabalha em escola e posto de saúde, justamente mais na faixa dos adolescentes. O ASA foi criado em 2011 pelo Grupo de Apoio à Prevenção à AIDS, com a ajuda da Prefeitura de Eusébio, e conta com a parceria do Unicef e o governo do Ceará. Um dos objetivos é promover o protagonismo juvenil na prevenção da gravidez na adolescência. Não, ainda só a palavra cara em boca parece demitida, não tem nada a ver. Porque, ó, tem aqui, ó, eu falo braço pra cima, braço pra baixo, agora eu sei como é que é. Essa... Cada integrante recebe uma bolsa de R$ 330 por mês e tem que ter mais de 16 anos para ingressar no projeto.
A iniciativa atende meninos e meninas entre 10 e 19 anos matriculados nas escolas públicas e é a ponte entre as 17 unidades básicas de saúde da cidade. São mais de 10 agentes adolescentes que levam educação em saúde a centenas de jovens. Nós estamos trabalhando as nossas escolas de ensino fundamental a partir de 9 anos de idade. É claro que o tema sexualidade não está sendo abordado com esses pré-adolescentes. Nós abordamos o tema sexualidade a partir de 11 anos e meio, 12 anos. Tá? Mas outros temas são trabalhados pelos ASA, como nutrição e a questão de drogas, por exemplo, que compõem o leque de temas que eles trabalham. E os primeiros frutos já estão sendo colhidos. A gente viu que nós tivemos uma diminuição no nível de gravidez na adolescência, pelo menos no meu bairro houve uma diminuição. Tivemos também uma redução na mortalidade infantil, que também já é um fator que eles se unem, até porque mortalidade infantil está mais nos graves de risco de gravidez, né? Os gravidez com risco. E toda adolescente que está grávida é gravidez de risco. De acordo com os agentes adolescentes, a comunicação entre pares, ou seja, de jovem para jovem, é essencial para a promoção da saúde. Quanto mais cedo a abordagem, melhor é o resultado. Os adolescentes que a gente mais leva para a unidade de saúde são aqueles adolescentes das escolas de ensino fundamental, que tem do sexto ao nono ano. Por quê? Os alunos do ensino médio, parece que quando passam do fundamental para o ensino médio, acabam, por conta da idade, achando que não precisa mais de ninguém, não precisa de ajuda, que são donos de si. E o pessoal do ensino fundamental já é mais aquela parte, os pais sempre estão presentes, então é mais fácil de levar eles até a unidade de saúde. Para certos temas é bom mesmo que eles falem a verdade, que eles sejam sinceros da forma que eles estão acostumados a lidar. Porque na sociedade deles, eles são mesmo diretos, eles falam, eles brincam. Então, a resposta para mim, que não sou da localidade deles, que isso é um detalhe que deve ser levado em conta, né, que eles acreditam no meu trabalho. Bom dia, gente. Bom dia! A gente vai nas turmas, a gente mostra o projeto, a gente apresenta, a gente mostra como foi criado, por que foi criado, a partir de que. Com isso já começa a brotar aquele querer saber dos alunos. A gente vai levar vocês para o posto de saúde, a gente vai tirar a dúvida de vocês. Vocês têm alguma dúvida agora aqui na sala de aula sobre drogas? Os adolescentes correspondem a 20% da população e muitos deles fazem parte da rede pública de ensino. E é nesta escola municipal onde começa o trabalho do agente de saúde adolescente. Você sabe o que é promoção da saúde? Não. Vocês vão ao posto de saúde? Sim. Vocês vão ao posto de saúde? Vocês vão sozinhos, com os pais, com mais? Com os pais. Com os pais, né? Parte das dúvidas dos alunos é tirada ali mesmo, na sala de aula. Você sabe o que é drogas? Sim. Alguém pode me dizer o que é drogas? E o bate-papo com a criançada do quinto ano da escola Raul Tavares Cavalcante continua em outro lugar. Da escola para a unidade básica de saúde é um pulo. Com 45 quilos e 100 gramas. Nossa! No posto, os alunos conhecem a dinâmica de trabalho dos profissionais de saúde. O objetivo principal é mostrar que o posto de saúde não é local de gente doente, é local de gente prevenida. Que é melhor a gente tirar as dúvidas aqui no posto com pessoas que sabem, que têm conhecimento, que têm propriedade no assunto, do que com um amigo ou do que com aquelas pessoas que podem passar uma informação errada. As crianças também participam de dinâmicas em grupo sobre o tema proposto pelo ASA. Prevenção às drogas é um assunto sério, mas aqui se aprende brincando. Isso que vocês acabaram de fazer, ter estourado o balão, foi como se tivesse estourado a cabeça dessa pessoa que passa a noite inteira usando droga.
Então, a partir do momento que a gente começa a abrir os olhos, abrir a mente deles para uma realidade que existe, eles já vão querer ir contrário a essa realidade. Então, eu acho que isso é sim promover a saúde com os meninos, com os adolescentes aqui do Eusébio. E o sucesso dos agentes é tão grande que frequentemente são convidados a se apresentarem em outras cidades, como no Centro de Assistência à Criança, em Fortaleza. A peça teatral é sobre alimentação saudável, combinada a boas práticas de exercícios físicos. Arte que alimenta a vida. A gente sempre quer inovar. Daí a gente pensa assim, ah, a gente pode estar trazendo esse assunto, a gente pode trazer essa notícia de uma forma mais lúdica. De que forma? Na forma do teatro. Porque todo mundo gosta do teatro, né? A gente entra no palco, a gente entra no posto, a gente entra na escola todo de cara pintada, com aquela fantasia bem mais chamativa, que é para chamar a atenção. A gente tem peças que é toda feita em cordel, a gente tem um musical, que é uma peça cantada, sempre assim querendo inovar para trazendo essa prevenção para os meninos. Eles gostam muito e eles aprendem. Na cidade de Eusébio, jovens agentes de saúde dão asas à imaginação com uma boa dose de responsabilidade social, contribuindo para a redução da mortalidade infantil. No próximo bloco do canal Saúde na Estrada, você vai conhecer mães que cuidam de mães em Sobral, no interior do Ceará. A gente volta já! Entre um varal de poesias, uma orquestra afinada e um mutirão de saúde no movimentado Beco do Cotovelo. Assim somos recebidos em Sobral. E quem nos dá as boas-vindas são os repentistas. Até o canal Saúde vem para prestigiar a semana do poeta que vamos comemorar. Sobral fica a mais de 230 quilômetros de Fortaleza. É a quinta maior cidade do Ceará em número de habitantes, onde vivem 200 mil pessoas. Aqui tem de tudo: Cristo Redentor, um Arco do Triunfo bem diferente daquele de Paris, e até mesmo, olha só, um mini tornado. Mas o que vem sacudindo mesmo a cidade há mais de uma década é o Mãe Social. O trabalho destas mulheres que fazem parte do projeto Trevo de Quatro Folhas, uma estratégia de redução da mortalidade materna e infantil da Secretaria Municipal de Saúde. Ele foi criado em 2001 ainda como projeto, ele era um projeto de curta duração, aonde foi percebido as fragilidades da atenção do centro de saúde da família. E uma das falhas da atenção era a falta do cuidado e da atenção domiciliar dessas mulheres que necessitavam de um repouso absoluto, que apresentava algum tipo de risco clínico e que não tinham, né, nem condições socioeconômicas para
ter uma tratadeira, uma cuidadora, uma babá, e nem tinham esse tipo de acompanhamento gratuito dentro do município. Foi pensando nesse acompanhamento especial para as grávidas que algumas mulheres foram selecionadas pelas unidades básicas de saúde de suas comunidades para atender gestantes de risco que vivem no mesmo bairro delas. As mães sociais, elas são identificadas pela unidade básica de saúde pela sua boa prática, né, com seus próprios filhos ou com os vizinhos que elas já trabalhavam de forma voluntária na comunidade. Depois de cadastradas, as mães sociais fazem cursos de capacitação. Para ingressar no projeto, elas devem saber ler e escrever, ser maiores de 21 anos e não podem ter bebês pequenos. Recebem entre R$ 25 e R$ 30 por dia de trabalho, dependendo do turno. Sobral tem 60 mães sociais ativas que atendem, em média, mais de 120 gestantes e puérperas ao mês. Quando nós elaboramos a capacitação das mães sociais, a gente tem sempre a preocupação de partir do conhecimento prévio delas. Então, a gente elenca o que nós consideramos importante essas mães aprenderem, em cima do que elas já sabem, a gente tenta agregar esses conhecimentos. Então, são conhecimentos em relação ao aleitamento materno, o que é uma gestante de risco, o que é esse risco, como é que ela deve agir, como é que ela faz, quando é que ela deve procurar a unidade, como é que ela vai ensinar a mãe a banhar o bebê, a cuidar. Então, as nossas mães sociais, elas são orientadas para elas treinarem as mães. O aleitamento materno, a importância do colostro e o regurgitamento do bebê são informações importantes que as mães sociais buscam no curso de atualização. Tem muito leite preso dentro do peito, né? O que é que é recomendado? A compressa morna, ela vai dilatar, certo? Os ductos por onde o leite passa. E uma coisa que elas sabem muito bem é o significado de ser mãe. Ser mãe é zelar e ter amor incondicional aos filhos. E é ter respeito pelos filhos. É educar os filhos e ser companheira dos filhos. Ser mãe é uma coisa muito boa que Deus mandou, né? Carelli tem 4 filhos. Os 2 mais novos foram acompanhados por uma mãe social. Hoje, ela também é uma mãe que cuida de mãe. Naquele tempo, eu não tive apoio da minha família. E eu dou apoio a essas famílias, essas mães, essas gestantes. Muitas delas não têm um apoio, não têm uma palavra amiga. Muitas vezes eu estou triste, eu vou trabalhar. Lá eu me animo, lá eu sorrio, eu acho graça, eu brinco. A taxa de mortalidade infantil em Sobral caiu 80% em 20 anos. Números que fazem o município ser destaque internacional. Sobral tem a segunda menor taxa de mortalidade infantil do Ceará. É exemplo de boas práticas para a sobrevivência infantil, segundo o último relatório da ONU sobre o tema. Mas para 1.000 crianças nascidas vivas, 14 ainda não sobrevivem. Um outro desafio. Zerar todos os óbitos evitáveis dentro do município. São aqueles óbitos infantis onde o bebê tem toda a condição de vida e por alguma falha, seja na atenção ao pré-natal, seja na atenção ao parto ou atenção ao puerpério, ocorre a falha, né, e o bebê vem a óbito. Mesmo com a redução dos números, o momento é de redobrar a atenção. A gente tem o que comemorar, mas a gente não pode baixar a guarda, né? A gente precisa continuar vigiando. O que a gente espera é que a sociedade como um todo, ela entenda, veja aquele óbito como uma coisa que poderia ter sido evitada. Hoje um grande desafio da gente é a sífilis, porque assim, ela não causa tantos males para a mãe, mas ela é letal para o bebê. Uma das causas da prematuridade é um bebê que nasce infectado porque a mãe não tratou durante o pré-natal a sífilis.
É debaixo de sol forte que a agente comunitária de saúde e a mãe social caminham para a casa de Maria Eunice, que é atendida pelo trevo de quatro folhas. Maria Eunice tem uma gravidez de alto risco, por conta da esclerose múltipla, uma doença crônica que atinge o sistema nervoso central. Ela só descobriu que estava grávida no quarto mês de gestação. E foi aí que entrou uma outra Maria na história, a Maria Rosa. Está sendo quase uma mãe para mim, de estar podendo me ajudar. Aí depois que o trevo mandou essa mãe social para me ajudar, eu estou tendo uma gravidez mais tranquila, mais legal, mais comportada, né? Que eu estava numa situação que podia ficar nem em pé, gravidez de alto risco. Quando uma criancinha morria em Sobral, era um anjinho que ia para o céu. Hoje as pessoas se indignam com isso, é algo que poderia ter sido feito para salvar aquela criança. Então, a partir do momento que você, que a sociedade passa a ter essa consciência, então ela vai exigir melhor atendimento, ela vai exigir que a unidade de saúde esteja melhor adequada para ela. Então, isso também é qualidade de vida, ela vai se cuidar mais. As mães vão procurar mais orientações. No Ceará, os agentes de saúde possibilitam aos usuários do SUS viver uma vida muito mais saudável.